Olá pessoal, eu estou trazendo imagens para vocês exclusivas aqui de uma casa no centro de Winter Garden Downtown, construída agora em 2020, casa nova. Olha só a fachada dessa casa, o bom gosto de arquitetura e principal de tudo é a localização. Estamos aqui menos de 100 metros do centro de Winter Garden, onde você tem todos os restaurantes, onde você tem os lugares para você poder passear, enfim. A localização dessa casa simplesmente não tem igual. Não existem duas casas como essa aqui, ok? Se você quer saber mais sobre o mercado imobiliário aqui nos Estados Unidos, meu nome é Marcelo Ortiz e nós somos Invest Plus Realty.